ordem, efetivamente, tanto no espaço urbano como no espaço rural, tanto no litoral como no interior, portanto, as coisas passam de uma forma muito transversal e o tema é muito. Alcobaça, como é que conseguem potenciar o turismo? Também ao Domingo de Santarão. O turismo é, de facto, Alcobaça, como é que conseguem potenciar o turismo? Também ao Domingo de Santarão. O turismo é, de facto,